Futebol é na Super. 63 anos. No coração do povo. Pensou em fazer um open bar em qualquer lugar? Com a Santo Beer é muito simples. Você acessa o site, adiciona nosso WhatsApp, decide o que vai beber e pronto! Seu open bar está garantido! Agora é só convidar os seus amigos, criar uma playlist e aproveitar! Santo Beer, open bar em qualquer lugar!